A paz do Senhor, irmãos. A paz do Senhor, irmãos. Agradeço a Deus pela rica oportunidade de estar aqui para adorar e bendizer o nome do Senhor. Ao nome do Senhor seja dada toda honra, toda glória e toda adoração. Nós estamos aqui para adorar a Ele, porque tudo aqui é dEle. Aleluia! Eu exalto o nome do Senhor pelo rico privilégio de estar aqui para adorar a Deus na UMADEC. Agradeço a Deus pela vida do vosso pastor, pastor Hugo Noival. Que Deus continue abençoando sua esposa, irmã Iraci. Glória a Deus. Que Deus abençoe muito a irmã Ciana, também na liderança, na coordenação. Que Deus abençoe os irmãos que foram nos buscar ali, o carinho e a gentileza dispensado às nossas vidas. Agradeço a Deus pela vida dos jovens. Glória a Deus, que Deus abençoe vocês em nome de Jesus e faça prosperar de glória em glória. Deus os abençoe. Quero agradecer a Deus porque Ele nos trouxe em paz debaixo da sua graça. Nós chegamos aqui porque a mão do Senhor esteve conosco em todo o tempo. Aleluia! E eu tenho que adorar esse Deus porque Ele é maravilhoso, Ele é Deus fiel. Apesar das nossas falhas e fraquezas, Ele tem dispensado da tua graça, do seu amor. E é por isso que nós vamos adorar Ele nesta noite, continuar adorando. Porque desde que o primeiro chegou aqui, o Senhor já estava para receber o louvor e a adoração. O culto não vai começar agora não, o culto já começou. Desde que o primeiro chegou aqui, disse: Jesus, recebe a nossa adoração. Aleluia! Então nós vamos adorar ao Senhor e eu convido você, se você puder, adorar a Deus conosco. Eu sei que está muito calor mesmo, de verdade, mas nós vamos adorar a Deus com todo o nosso coração. Amém? Aleluia! Bendito é o nome do Senhor. Adorador além das circunstâncias, independente do que você estiver passando, adore o nome do Senhor. Oh, pode estar no vale, pode estar na montanha, adore ao Senhor. Podem jogar Ele na prisão, como Paulo e o Silas, Ele entoa um hino em adoração. Pode até jogar Ele numa fornalha, como Sadraque, Mesaque e Abidnego. Ele adora só um Deus que nunca falha. E se tudo Ele perder, como aconteceu com Jó, Ele adora porque sabe que Deus nunca deixa só. Pode ser numa fornalha, pode ser numa cova de leões, pode ser até mesmo dentro de prisões. Ninguém cala um adorador, porque Ele adora na alegria e adora na dor. E ainda que amarrem seus pés e mãos, tentando parar sua adoração, Ele ainda adora com o coração. Circunstâncias, limpa a garganta e vem.
aconteceu com Jó. Ele adora porque sabe, meu Jesus nunca vai me deixar só. Pode ser numa fornalha, pode ser num leito de hospital, pode ser dentro de uma prisão. Quem é que cala um adorador? Porque ele adora na alegria e adora na dor. E ainda que amarrem os seus pés e mãos, tentando parar sua adoração, ele ainda adora com o coração. Esse irmão bonitão que está do teu lado, essa irmã bonitona que está do teu lado, e diga para ela assim, diga para ele: o tempo de cantar vai chegar na sua vida. Se ele não disse glória a Deus, tu diga de novo, porque ele não entendeu. Porque o Senhor está falando: o tempo de cantar vai chegar. O tempo de cantar vai chegar. O tempo, Lucas, vai chegar. E você vai cantar o hino. Não vai terminar assim. Toda prova tem um fim. É Deus quem te fala. É Deus quem te fala. Eu não sei o que o diabo está falando na sua cabeça, mas toda prova tem limite. E a vitória, quem decide? É Deus quem te fala. É Deus quem te fala. E ele me trouxe aqui para te dizer que ele já entrou em cena para guerrear. Ele já abriu o caminho pra você passar. E ele está providenciando água no deserto pra você tomar. Toda prova tem um tempo pra ela terminar. Toda batalha um dia se filmar. E esta prova que você está aqui enfrentando hoje, Deus marcou para terminar. Então cantar, cantar, canta, pois chegou.
tempo de cantar. Então, louvar, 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 pois chegou o tempo de adorar. Não vai ter muralha, não vai ter gigante, não vai ter fornalha, nem quem se levante, que vai impedir o que o Senhor planejou pra tua vida. Seus, que tome o que é teu. Se faltou, tem mais. E se não tem nada, o Senhor multiplica. Deus vai entrar na tua casa e vai fazer acontecer. Vai dar de volta tudo em dobro pra você. Vai restaurar, vai libertar, vai te curar. Ele vai salvar, te preparar. Sem entender, dizendo como é que pode. Ele estava pra morrer, desenganado dos médicos, sem ter pra onde correr. Mas pelo que eu tô vendo, ele acabou pra de nascer. Vai ser grande a surpresa, vão ficar de boca aberta. E o fundo da tua casa, Jesus vai ser uma festa. Canta, louva, dá glória, porque hoje tem decreto de vitória. Dizendo como é que pode, ela tava pra morrer. Desenganada dos médicos, sem ter pra onde correr. Mas pelo que eu tô vendo, ela acabou, vai de nascer. Vai ser grande a surpresa, vão ficar de boca aberta. E o fundo da tua casa, Jesus vai ser uma festa. Canta, louva, dá glória, porque hoje tem decreto de vitória. Vão olhar de longe, vão ficar sem. Como é que pode? Ela estava pra morrer. Desenganada dos médicos, sem ter pra onde correr. Mas pelo que eu tô vendo, ela acaba foi de nascer. Vai ser grande a surpresa, vão ficar de boca aberta. E o curso, e o curso, e o curso, Jesus. Ei, levanta a mão pra dar glória, porque hoje tem vitória. Aleluia. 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 Oh, dá glória porque tá descendo vitória. Dá glória porque tá descendo vitória. Oh, aleluia. Aleluia. Sou eu quem quis o firmamento. Tenho controle do tempo. Dou a direção ao vento e digo mar, daqui você não vai passar. Sou eu quem manda o céu derramar. Tenho em minhas mãos todo poder. Sou eu quem abre porta, fecha porta, abre cova, fecha cova, põe na prova e tira a prova. E faço ressuscitar. Eu mando e por ninguém sou mandado. Eu quebro a lança e corto os braços para o meu povo livrar.
Quer saber de uma coisa?
presa, ninguém vai me calar. Te adorarei, está no meu DNA. Te adorarei, e ainda quer tirar em minha vida quando chegar aí no céu. Ninguém vai me calar. Te adorarei, está no meu DNA. São para Jesus. Bate palme com a boca, tu dá glória a Deus. Aleluia. Vamos fazer um coral bem bonito aqui. As meninas dizem: ninguém vai me calar. E os homens: adorarei. E as meninas: está no meu DNA. E os homens: adorarei. Vamos lá? Aí todo mundo: e ainda que eu tirarei minha vida, quando chegar aí no céu, te adorarei. Aí as meninas: ninguém vai me calar, te adorarei. Vamos lá? Vamos lá? Amém, homens? Amém, meninas? Então vamos lá. Ninguém vai me... Vamos ver, eu adorarei, ficou muito fácil para eles. Aí eles vão cantar: ninguém vai me calar, te adorarei, está no meu DNA, te adorarei.
eles estão cantando mesmo? Amém, homens? Lá, ninguém vai. Transforma aqui, Deus, liberta aqui.
estopim para você glorificar. Tem gente batizada com o Espírito Santo aqui, mas não falou em línguas ainda. Abra tua boca que o Senhor quer te encher. De morte que tem perseguido a tua vida, você tem vontade de se matar e você está aqui dentro. Foi Jesus que te trouxe aqui. Você cantava para o Senhor, você adorava o Senhor, você vinha nos cultos, abandonou tudo, foi embora, começou a adorar a Deus estranho, foi para as baladas, experimentou cigarro, maconha, bebida alcoólica, e agora está aí com vontade de morrer. Mas o Senhor está dizendo: ei, fui eu que te trouxe aqui, e eu vou te encher, e eu vou te encher, eu vou te encher, eu vou te encher. Abre a boca. Abre a boca, moço. Abre a boca, moça. Enche-me, Deus. Só as vozes. Pelo amor de Deus, só canta se for verdade. Abre o céu para candeias nesta noite, Jesus. Ainda tem um embaraço que eu não sei o que é, mas ele vai cair por terra. O Senhor me mostra uma nuvem negra que ainda está por aqui, mas ela vai cair por terra pelo poder da adoração. Deixa o céu descer, Senhor. Deixa o céu descer, Senhor. Desculpa o nosso desrespeito, Senhor. A nossa falta de temor. A nossa falta de reverência, Senhor, perdoa. Nós não podemos jamais trocar adoração. Não podemos jamais idolatrar homens e mulheres. Não faça isso. Ah, eu não sei o que o teu coração veio buscar aqui nessa noite. Mas se no final não tem o nome, Jesus pede perdão e muda isso agora. Eu não acredito que os coordenadores dessa festa fizeram essa festa nesse ginásio apenas para dizer que foi mais uma DEC, mais uma DEC. Eu sei que Deus tem coisa tremenda para fazer aqui. Eu sei que Deus tem coisa grande para fazer aqui. E eu quero que você pegue na mão do seu irmão e sobe para cima e diga: espirituais aqui nessa noite, Senhor. Interpretação de línguas.
batizar. Ei, moço, abre a boca, porque Deus quer te encher. Poderoso,
estou ouvindo o coral cantar. A festa é de vocês. E eu quero ouvir vocês cantar. Aleluia! Santo, santo. Deixa só eles, Beck. Quem é digno? Aleluia.